Um dia desses, perguntei ao meu pai, quem é o seu maior ídolo? E ele me contou a história de um cara. Meu pai me disse que por causa dele, as manhãs de domingo eram diferentes. As ruas estavam sempre vazias. O almoço atrasava e até mesmo a galera que não perdia uma balada ficava em casa nas madrugadas de sábado para domingo. Empolgado, como poucas vezes o vi, me contou com detalhes as façanhas daqueles domingos inesquecíveis. Vibrou ao lembrar a maior volta da história da Fórmula 1, quando com uma pista molhada, aquele carro branco e vermelho ultrapassou 4 carros em apenas uma volta e seguiu liderando até a bandeirada. Também falou sobre o dia em que o leão inglês foi derrotado por apenas 14 décimos de segundo. Com os punhos cerrados, meu pai lembrou da agonia das últimas voltas, quando seu ídolo, apenas com a 6ª marcha, venceu pela primeira vez em Interlagos. Ele disse que nunca viu um carro de Fórmula 1 tão cheio de gente. Imitou o gesto do Ayrton levantando a taça com dificuldade por todo o desgaste físico que teve. Me lembro de ter perguntado, pai, tudo isso por causa de um piloto de Fórmula 1? Foi então que, emocionado, ele me disse, ele não era apenas um piloto de Fórmula 1, ele era o que o povo brasileiro precisava e precisa até hoje. Um exemplo de força, determinação, coragem e fé. Despertava em cada um de nós a esperança e o orgulho de ser brasileiro. Sabe, pilotos vêm e vão, assim como seus recordes, feitos e conquistas. Já os ídolos envelhecem, são substituídos a cada nova geração de fãs. Mas os mitos são eternos. Suas histórias se confundem com a história de um povo, de um país. Assim é aí, um homem, um piloto, um mito, um brasileiro. Vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, seja qualquer posição que você tenha na vida, um nível altíssimo ou mais baixo social, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus, que um dia você chega lá, de alguma maneira você chega lá.